Saudações, já faz um bom tempo que gostaria de falar sobre esse misterioso vulcão situado no México, o Popocatépetl. Seu nome significa Montanha Fumacenta no idioma asteca antigo. Seu cume atinge 5.426 metros de altitude. Ele é o segundo mais alto do México, ficando atrás apenas do Pico de Orizaba, que significa também no idioma asteca antigo Montanha da Estrela. O Pico de Orizaba é um vulcão atualmente inativo, mas não extinto. Este último possui 5.610 metros. O vulcão Popocatépetl é um vulcão muito ativo e considerado até, por vários especialistas, um dos mais perigosos do mundo. Mas nesse vídeo não será essa questão que pretendo abordar, mas sim de uma, se é assim que talvez possamos se referir, mística que envolve certas localidades. Inclusive e principalmente ao se tratar de vulcões. Não é de hoje, e também creio não ser nenhuma novidade para ninguém, que para muitas culturas, veem os vulcões como algo sagrado. Há muitas lendas e histórias interessantes contadas por várias civilizações sobre forças ocultas e entidades que envolvem esses sítios. Pois bem, o que há de verdade, ou seja lá o que for envolvendo esses relatos, aí já fica a critério do julgamento pessoal de cada um, porém a minha intenção aqui é apresentar fatos da atualidade relacionado a esse tema, que creio ser interessante termos o conhecimento das várias versões dos fatos para que possamos ter um melhor entendimento e conhecimento do mundo qual habitamos. E novamente vou frisar aqui o quão esses assuntos são tão pouco abordados e explorados, principalmente nas escolas. De onde saem muitos formandos sem o mínimo de noção a respeito desses assuntos. Envolvendo civilizações antigas, suas histórias e culturas, fenômenos da natureza, vulcanologia e suas matérias correlatas. E é interessante a pretensão do ser humano em querer ir tão longe nas explorações espaciais sem ao menos antes ter explorado por completo e deter o domínio total sobre as ciências do seu próprio planeta. Bom, após essa breve introdução que julguei ser acertada e necessária realizar, vou apresentar um compilado de vídeos sobre OVNIs capturado em imagens no vulcão Popocatépetl. Aqui vale ressaltar que muitas dessas imagens foram capturadas ao vivo, pelas câmeras de monitoramento que ficam direcionadas a esse vulcão registrando imagens continuamente, 24 horas incessantemente. Assim como por canais de televisão que acompanham as atividades de monitoramento desse vulcão, como o famoso canal de televisão mexicano, Televisa. São imagens no mínimo intrigantes que vale a pena conferir até o final. Alguns pesquisadores independentes sugerem que na cratera desse vulcão, há portais interdimensionais que são utilizados com muita frequência por seres extraterrestres. Como afirma Jaime Maussan em matéria publicada no programa televisivo Ao Rojo Vivo, do canal Telemundo, no dia 24 de maio de 2023. Ele segue dizendo que esses portais são invisíveis e se abrem e fecham com muita frequência. O vulcão Popocatépetl, localizado no centro do México, é um dos vulcões mais ativos e perigosos do mundo. É também um ponto de acesso para avistamentos de OVNIs, já que muitas testemunhas relataram ter visto estranhas luzes e objetos voando sobre ou perto do vulcão. Qual é a razão por trás desse fenômeno? Existe uma conexão entre a atividade vulcânica e a presença de OVNIs? Os OVNIs estão monitorando o vulcão ou causando sua erupção? Essas são algumas das questões que intrigam pesquisadores entusiastas há décadas. Uma possível explicação é que os OVNIs são atraídos pela energia eletromagnética gerada pelo vulcão.
O vulcão Popocatépetl tem uma geologia complexa e dinâmica, com câmaras de magma, falhas, fraturas e respiradouros que criam correntes elétricas e campos magnéticos. Esses campos podem interferir nos sistemas de navegação dos OVNIs ou fornecer a eles uma fonte de energia ou informação. Alguns pesquisadores sugeriram que os OVNIs podem estar usando o vulcão como portal ou base, acessando uma rede subterrânea de túneis e cavernas que se conectam a outros locais. Outra possível explicação é que os tripulantes dos OVNIs estão observando e estudando o vulcão e seus efeitos no meio ambiente e nas formas de vida. O vulcão Popocatépetl é um laboratório natural para o estudo de processos geológicos, climáticos e biológicos. Alguns pesquisadores especularam que os tripulantes dos OVNIs podem estar tentando prevenir ou mitigar uma grande erupção que poderia ter consequências catastróficas para a humanidade e para o planeta. O mistério dos OVNIs sobre o vulcão Popocatépetl permanece sem solução, pois não há evidências definitivas ou consenso sobre sua origem, natureza ou propósito. No entanto, isso não significa que devemos parar de investigar ou questionar esse fenômeno. Pelo contrário, devemos manter a mente aberta e o olhar crítico, e usar métodos e ferramentas científicas para coletar e analisar dados. Devemos também respeitar e ouvir os testemunhos daqueles que testemunharam esses eventos em primeira mão, pois eles podem fornecer pistas ou informações valiosas. O vulcão Popocatépetl e seus OVNIs nos oferecem uma oportunidade única de explorar um dos aspectos mais fascinantes e enigmáticos de nossa realidade: a possibilidade de inteligência e contato extraterrestre. Curta e se inscreva! Everybody do.